Olá, eu tô aqui com a Marciele Arruda, que é gari há 8 anos e no dia 4, quinta-feira, vai ter aí a felicidade, né, Marciele? De carregar a tocha olímpica. Diz pra gente o que você tá sentindo e como é que tá sendo o preparativo. Emoção muito grande, né? Estou me preparando, tô dando aquela corridinha com meus filhos e muito, muito feliz, né? Assim, eu falo que foi uma oportunidade dada por Deus, né? Porque eu nunca imaginaria que eu estaria, né, carregando a tocha olímpica. E tô muito feliz, dia 4 estarei lá. Tá fazendo algum preparativo especial, alguma coisa? É, eu gosto de correr, eu sempre dou umas corridinhas e assim, tô bem centrada, nervosa, muito nervosa. E assim, tudo que meus filhos veem na televisão, mãe, olha a tocha, eu já começo a ficar nervosa. Mas assim, pedindo muito a Deus, né, que o Senhor me abençoe, me ajude. É, um preparativo é esse, pedir a Deus e dar umas corridinhas também, né? Agora, você tem noção de que carregando essa tocha, você está carregando também o sentimento de milhões de brasileiros? Com certeza, estou aqui representando milhões de brasileiros, meus amigos da Comurb, né, ali do Lourenço Jorge, eu trabalho no Lourenço Jorge, a Comurb trabalha no hospital, muita gente não conhecia a Comurb no hospital, e eu entrei para a Comurb, né, em 2008, e fui logo para o hospital, e assim... Nunca imaginaria que com o Lubin trabalhar no hospital, mas trabalhamos e estou aqui representando a todos os meus amigos da Conlub. E tá feliz. Muito feliz.